Hoje eu trago algo incrível demais para vocês produzirem. Eu trago percussão, rolling fills e voz animadora para a produção de Afrobeat. Vocês sabem que ultimamente eu estou a trazer coisas de qualidade, coisas incríveis e grátis. Porque coisas assim com essa qualidade você encontra à venda, mas eu estou a dar aqui grátis. O que você tem que fazer é assistir o vídeo até o fim. Porque não adianta você saltar e fazer download. Porque ao extrair do WinRAR, ele contém uma senha. Você tem que colocar uma senha aí. E você vai baixar e só vai olhar para ele não ter como extrair e poder usá-lo. Então você tem que assistir até o fim. Você sabe se eu digo a senha no meio, no fim. Então você tem que acompanhar. Eu tenho que assistir. Essa é uma das coisas que você tem que cumprir aqui para te dar coisas fodásticas de bordo. O vídeo de hoje é isso. Yo, what's up, people? Aqui é o Boy German de Trap Beats. Rapel! Tiro na cara, se queria. Vamos para mais um vídeo incrível aí. A apresentação de Afro Pop Pack Samples 2022. Aqui está. Olha só, mano, que maravilha aí. Então, olha só, aqui estão as percussões, né? Vamos tocar aqui. De acordo com a velocidade, para ficar tudo bacana, né? Você aqui está 1713. Ei! Estás a ver? Dá uma animação fantástica aí. Ei. Hoje eu vou mostrar aqui. Ei, tá muito rápido, tem que estar aqui. Tinha que estar no 107, na verdade. Tá vendo? Você ainda pode juntar, tá? Dependendo da criatividade de cada um, né? Yes! Assunto percussão, a gente já fez. É o seguinte, vou aproveitar agora que tem essa percussão no fundo aí. Fica fantástico. Olha, aqui no canal você pode se inscrever, porque eu deixo drum kicks de qualquer gênero musical. Desde afrobeat, afropop, trap, reggaeton, funk. Pode entrar aí no canal. E fora disso, eu também dou aulas de dicas sobre FL Studio. E também eu disponibilizo plugins, mas isso vem em fase. Por exemplo, eu faço assim, uma semana são loops, outra semana são plugins, outra semana assim sucessivamente, né? Aulas, eu dei, já estou praticamente dois meses e algumas semanas sem dar aulas de FL Studio, sem dar dicas, por motivos aí que já disse várias vezes para quem me acompanha. Então, se você é novo, pode se inscrever aqui. Agora a gente vai para Rolling Feet. Tudo que fica aqui, apanha só.
Na verdade, isso aqui tinha que estar daqui, assim. Mas o problema é que não tem repetição, ok? Vamos aqui outra vez. Esse aqui a gente vai fazer cagada. Na verdade isso não fica assim, tem essas partes que quando eu rimo tem que estar daqui, dessa porra aqui. Já vamos para a última parte, aguentem, por favor, aguentem não, me aturem porra. Agora vamos para a parte que vai fazer o beat animar. Vamos ser honesto, eu trago coisas de qualidade no trago. Eu até tinha que vender isto, mano, mas eu estou a dar gratuitamente para vocês. E você ainda é a maior cara de pau. Vem aqui, quer fazer download e depois vai se fuder porque tem password. Você assistiu até aqui, obrigado, mano. Eu gostaria que você deixasse algum comentário, mano. Elogios é muito importante. Se eu ficar frustrado e parar de fazer isso, vocês vão estar fodidos. Porque isso aqui são coisas que muitas das vezes produtores fazem e vendem. Eu estou a fazer e dar para vocês gratuitamente, porque eu quero mostrar confiança, eu quero que você volte aqui, porque eu sempre vou trazer coisas fodas, fodido pra caralho. Sempre farei isso. Porque eu me mato, é a minha forma de jobar, mano. Então, fortalece aí, deixa um comentário, like. E tem uma coisa que temos que ser honestos, meu contato é para coisas de negócio. Tem uma coisa muito engraçada, pessoas de Moçambique e Brasil têm cabeça dura. Eu, na verdade, vão ser honestos. Estrangeiros já entendem, se alguém da África do Sul ou de Brasil, Espanha, eles sempre costumam me contactar. Eles já sabem, mano, vê, logo falam de negócio, mano, eu quero pack xxx, algo exclusivo, peço pra fazer pra mim, eu faço, papo amado, compro. Gás de Moçambique, de Angola, pediu aquele pastor de cara de pau, meu. Você quer uma... baixou, não assistiu o vídeo, quer vir me pedir pastor? Nem eu não sei, porque os passwords são aleatórios. Eu faço de propósito isso. Pare de ser vagabundo, gente. Assista o vídeo até o fim para saber o password. Ok, password é o seguinte. 1, 1, 1, 1. Ou seja, 4 1s. Copia aí. Vai precisar para extrair. 1, 1, 1, 1. Tranquilo aí. Até o próximo vídeo.